E aí, Alisson? Pedrinho, o Alisson quer jogar com tu. Bora, gente. Tamo aí. Não vai, não? Pedrinho. Leandro. Isso é pecado, isso aí é pecado. Ei, Leandro. O quer jogar com tu. Falei. É porque você chamou. Você chamou. É que tava fazendo OBS, doido. OBS. Deixa eu ver. Ei, Medusa. E vou jogar ranqueado. Eu vou jogar ranqueado. Não fala os bagulhos aqui, não. Senão bora já, matar, bora jogando aí. Ele tá em partida ainda. Ô, da hora. Do... Ô, GG. GG.
Já fui dessa guilda aí, do GG, ó. Ô, mano. Oi. Ô, boa noite aí, pô, vou tomar um café aqui, mano. É. É, mas pode, bota um CS normal aí. Aquela daquele dia lá do campo. Ô, GG. Tá aí. Eu já fui dessa guilda aí, mano. Qual foi, Léo? Vou jogar um rank aqui. Depois nós jogamos, ó. Vai jogar rank vocês aí não, se jogar CS, né? Vai jogar rank, é? Ou CS? Quer jogar as rank. Jogar rank. Bora rank então. Bora. Ó, o pai da Z, moleque. É breve. Só dá um pronto, meu bom. Os caras que chamaram os caras aqui, ó. Quase que chamou os caras aqui, mano. Poucas ideias, caralho. Poucas ideias. Coisas leves. Não, mas e aí, da hora, Madão. Acho que tá tudo fechado. Fala aí, Matão! Chamei Chantal, tá ajudada, ó. Parece que eu tô muito não, ó. Da hora. Tem alguém escutando aí, mano? Eu tô escutando. Não tô escutando, não. Então, fala aí, Gemadão! Fala aí, Gemadão! Foi a fita! Pai, passa a fita aí! Virou DVD! Virou DVD! Fala aí, meu parceiro! Fala aí, Gemadão! Fala, Gemadão! Gemadão é você! Tô fora. Essas coisas eu não posso, não. Ok, rapaz. Pô, cachorro quente aqui. Pá, os caras chamou. Todo mundo tá em um lugar só. Eu tô. Ah, Matheus, não, Matheus. Força não, Matheus. Não força aqui, não, velho. Acho que não é aqui, ó. Qual foi o mano Chantarão? Vai ficar aqui de novo, velho. É, pô, ele disse que não jogou ontem por causa de Brena, da nega dele. Ah, mas sossego isso ele falou. Porque ela tava no Instagram e ele disse que a internet tava pesada. Nada falando comigo, mano. Isso é ruxadão, ó. Isso é ruxadão, parceiro. Pegar mestre não. Oxi. Então é assim que a gente gosta, pô. Uau, tu viu aí, PS Hulk? PS Hulk? PS Hulk tá na partida. Tem alguém que tá com eco aí, velho. Tá com duas vozes. Tá fazendo live, ô? Ô, passa tu. Passa o teu link da tua live, mano, pra me curtir lá, depois. Ó, eu falando. Eu gosto de fazer live só no sábado e domingo, olha. É, domingo. Ó, alguém usou aquele upador lá de trás? Eu. Aí eu falando de novo. Ô, vou jogar de barra aqui, viu? Não vou jogar de barra aqui não, véi. O mano tem aquele knife aqui com o bagulho. Tem a K98.
Ei, dividiu o luxo pra todo mundo, viu? Ó, o colete doido aqui, ó. O cara lá embaixo, o cara lá embaixo, lá. Lá no 300. Beleza, vamos marcar, vamos marcar. Tá na Casa não, Branca. Não, não, Matheus, para de ser criança, velho. Obrigado, velho. Você tem que parar de ser criança, velho. É por isso que tu não tem amigo, ó. Você é criança demais. Eu quero pegar, não dá, eu pego pra tu ir. Não, vou segurar pra tu, de botar essa mochila e eu te dou. Cadê ele? Tá em cima? Tá em cima? Aí. Tá em cima, eu peguei um em cima. Poxa, olha só, então eu tenho 3 de gelo. Você tá sem gelo aí? Eu tô com um só. E você, ô? Colete 2 aqui, ó. Tem colete 2 aqui, mano. E aí, você viu o nosso X1, mano, que você falou que ia criar a sala? 2 colete 2. Nosso X1, que você falou que ia criar a sala. Ele tem um carro. Hã? Qualquer um que foi da hora, tá off, é da hora. Eu aceito todo o X1 que alguém me chama. Da hora, tá off, rapaziada. É, tem uns amigos meus, mas quando eles me lançaram, os caras me tiram, me removem, doido. Os caras não aguentam, não. Boa, voltei. Vou pegar um café aqui, velho. Calma aí. É, eu cheguei na hora que os caras de moer que eu tava em Japão. Vou chegar pra lá de vocês aí agora. Colete no problema. Eita. Uau, Alex, tu deixa uma 4x aqui, é mentira. Não tem um carro aqui, doidão. Se tem colete, eu vou tropar. Se tiver de colete com esses caras aí, se puder marcar, eu já vejo. Tem colete 2 aqui, mano, ó. Marca aí, meu parceiro. Na moral, eu tô muito longe, não. Cadê, cadê? Deixa eu ver esse conjinho aqui. Tem capa 1 aqui, já vou pegar, não vou ficar sem capa. Ó, vou marcar aqui, ó. Colete 2 tá marcado. Beleza, vou chegar aí. Batendo um café aqui na próxima, já joga se abre. Ô, tem quantos gelo aí, mano? Gelo tô com 1. Tem 4 gelo, velho. Quem quer gelo aí, mano? O Alex, você vai querer gelo não, Alex? Pô, bora marcar ali pra... ali pra 330, né? Todo mundo. Não apareceu o colete, não. Ela vai sair hoje, NW? Né? Vem cá, aqui, o Léo. Tô na guarita dos caras. Tô sem colete, vamos trocar. Olha o colete 2 aqui, um gelo. Beleza. É, você marcou o colete 2 aqui. Do de AK. Pega esquerdão, né? Bom. Ele é negativado.
Negativado e ativado. Não, dia todo não, trabalho. Casa limpa. Tem dessa. Vai fazer. Hã? Vai ficar. É? Tem cara comigo? Claro. Cara com quem? Não, eu vi na live aí, da hora falando. Ah. Não, não. Uai, sua live tá batendo com o like. Parece que eu tá. Ah, na, eu faço minha buia também, meu Deus. Eu faço na ranqueada. Mas eu faço é solo quando vou fazer live. Ensinando estratégia, mano. Tem kit aqui pra quem não tem, ó. Ô, Alisson, tem hack na partida, mano. Olha o tanto de cara. Poucas ideias. Tem mesmo, hein? Léo que sabe dessa risadinha. Chave. Mano, eu vou morrer pra ganhar. Eu tô achando que é hacker essa sala, tá? Tá estranho. Não tá pegando munição de R nessa porra. Vai dar pro senhor, Dani. Eu tenho um movimento pra o rato pegar. O rato bota a cara meia hora pra pisar, é. Ou só um minuto. Cadê? Esse aí foi por causa de ideia. Oxe, o primeiro tiro que eu dei nele foi 89, velho. Só que o resto de MPC. Essa MPC que eu deixo 16. Parece que 40 ele é. Porra, top. Se tivesse P40, ele tava muito. Rapaz, eu tô preferindo a MP5. A bicha tá o trem. Mas ela é com aquele bagulho, né? Eu uso o seu bagulho também. Rapaz, véio, a bicha mina capa. Porra, a bicha tá gostosa demais, velho. De longeão, o cara mata rapidinho. Eu só falo com esse final de semana também. Com aquele bagulho ela fica batendo. Mas sei, eu tô sem mesmo aqui. Tava sem? Tem um cara por aqui, rapaziada. Tem cara atrás também, velho. Na casa, feita a muda, feita a muda. Eita, doido. Olha ele ali, ó. Vai morrer ele. Tá dentro da casa. Olha lá, saiu da hora. Tá na casa branca lá, ó. Não morreu, fila da puta, velho. Ainda. Entra na ponte. Eita, o pau vai comer aqui agora. Sai no morro. Cara, tá sentindo um rufião, hein? Quem vai chegar aqui comigo?
Já tô pra dentro, né? Tomou dois capa, tomou dois capa. Capa! Tem um aqui, ó. É outro pé, né? Morreu. Ah, um bocado de vida, velho. Coisa de ideia. Eita, cara não fica, tem, não tem como. Tem cara por aqui, velho. Tem cara por aqui. Olha aqui, tem. Ó. Fui. Goiás não entende, ó. Pouca ideia. Milhões, só tá, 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 tá. Oxe, nós não vamos ver nada, velho. Tá. Ah.